Pessoal, Edu, que essas músicas, esse CD que eu achei aqui, é o CD original que o Pisca mandou pra gente na época, em 2001, com as músicas pra gente gravar o segundo disco, pra escolher, né? Então foi mal, o que vinha do Pisca, 90% a gente gravou. Uma estrela.